Hoje eu vou pegar aquele coelho de qualquer maneira. Olá, o que é de novo? Eu estou procurando um coelho. Eu sou caçador. Você viu algum coelho aqui pela floresta? Não. E você, viu algum coelho? Claro. Coelho tem orelhas grandes, bem grandes. Assim como você. Muito bem. E coelho tem um rabinho engraçadinho, assim como o seu. Muito bem. E os coelhos vivem comendo cenoura? Claro. Espera. Eu acho que você é um coelho. Eu acho que finalmente peguei o coelho! Aceito com a cenoura? Obrigado. Ué, eu nunca ouvi falar que a cenoura fizesse tic-tac, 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 tic-tac. Eu acho que eu mordi do lado errado.